Você gosta de ser manipulado? Eu acredito que qualquer pessoa em sã consciência não gosta de ser manipulado. E nós temos que entender que toda a nossa grande mídia ela trabalha com manipulações. E essas manipulações são muitas vezes sorrateiras. São manipulações que você não percebe, não é na cara dura. Porém, eles vão incutindo certas informações na sua cabeça, informações essas que é aquelas que eles querem que você pense a respeito e, lógico, seja favorável a eles. Vou dar um exemplo prático de ontem. Ontem eu estava aqui na minha casa, estava lendo umas notícias no portal da Globo, no G1, e me deparei com a seguinte notícia que me chamou a atenção. Projeto social leva boxe para a comunidade na Zona Sul de São Paulo e inspira meninas. Quero ser atleta e comprar uma casinha para minha família, diz Mariângela da Silva. Adolescente que inicialmente topou ir à aula para ganhar um chocolate ao final do treino. Se encantou pelo esporte, conquistou vaga no Centro Olímpico e deve competir profissionalmente pela primeira vez em 2022. Até aí, tudo bem. E eu fui ler a notícia. Você começa a passar por ela, mostra aqui o projeto social, mostra as meninas, mostra o professor que encabeça o projeto, tem o link para que as pessoas que quiserem contribuir com o projeto façam suas contribuições. Até aí tudo bem. Você vai indo, que legal, que legal. E aí você tem uma cena aqui ridícula, para não falar outra coisa. Veja a camisa da menina. Sem lugar para homofobia, fascismo, sexismo, racismo. Isso não está aqui por um acaso. Você percebe que é no meio de outras fotos do local onde as crianças fazem o treino. Então você percebe que aquela frase ali está no meio das imagens ali. O que isso quer dizer, meus amigos? Quer dizer que eles estão passando esse tipo de informação para você. Então, quando você vê lá na camisa escrito aqueles termos, não precisa ser muito pesquisador para ver que são termos utilizados como militância pela esquerda. Quando se fala em fascismo, você já pode ter certeza que é algum esquerdista querendo te convencer de alguma coisa e alguma coisa, claro, errado, tendo em vista que o fascismo, para quem não mente, sabe que é de esquerda. Então tomem cuidado com essa manipulação e aprendam a identificar essas nuances para não ser tão enganado e também para depois não retransmitir esse engano e aí ir enganando outras pessoas e assim por diante. É por essas e por outras que a nossa grande mídia já não é tão grande assim e é por isso que eles perdem credibilidade a cada dia. Um forte abraço e até a próxima.